Tudo bom? Você tá bom? Tudo bem, meu filho? Por que meu filho tá brabo? Por que meu filho tá brabo? Tá brabo, meu filho, hein? Tá brabo, é? Meu filho tá brabo? Olha o rabicó dele, olha. Ó, meu filho tá brabo. Ah, fica brabo não, filho. Eu nem conheço.